que devo fazer? O que quero fazer? O que vou fazer? Esse é o nosso assunto da aula de número 6. Ética cristã, eu sou o professor Eduardo Maciel. Uma coisa é dever, outra coisa é querer e outra coisa ainda é fazer. E é por isso que nós temos um teste chamado o teste de Maston que poderá nos ajudar. T.B. Maston sugere um teste com 3 ênfases iniciais. A primeira ênfase é o teste do segredo. Você gostaria que as pessoas não soubessem determinadas coisas que aconteceram na tua vida? Segredos que você guarda a 7 chaves. Talvez você ficaria envergonhado se a sua mãe descobrisse, se o seu filho descobrisse, se o seu marido, se a tua esposa descobrisse, ou até mesmo se a sua igreja, o teu pastor descobrisse. Se você tem dúvidas, se você não tem certeza do que você pode ou não pode revelar, essa primeira ênfase do teste do segredo, ela é de grande valia. Não há explicação alguma convincente para se esconder algo que é correto, para se esconder algo que é certo. Nós temos nas Escrituras o Evangelho de João, no capítulo 3, no versículo 20 e 21, que diz assim: pois todo aquele que pratica o mal aborrece a luz e não se chega para a luz a fim de não serem arguidas as suas obras. Quem pratica a verdade aproxima-se da luz a fim de que as suas obras sejam manifestas, porque são feitas em Deus. Então, aquilo que é feito na luz não precisa ser escondido, não precisa ser trancado a 7 chaves. O teste do segredo, ele fala de assuntos embaraçosos da nossa própria vida. Haveria problema se tais segredos fossem revelados a todos os colegas de trabalho, a todos os colegas da escola, a todos os irmãos da igreja? O teste do segredo não é sinônimo de falta de bom senso, por exemplo. Existem situações que são de foro íntimo. Existem situações, sim, que você deve se reservar. Você não deve, na realidade, se expor. A segunda ênfase é o teste da universalidade. Se todas as pessoas agissem da mesma maneira, pense em um ato hipotético e responda: seria bom se todas as pessoas agissem exatamente igual você? Aquilo seria bom para o teu pai? Aquilo seria bom para tua mãe? Aquilo seria bom para o teu marido, para tua esposa? Aquilo seria bom para tua igreja, para o teu pastor? Que espécie de igreja seria a minha se todas as pessoas fossem iguais, respeitassem os mesmos padrões, agissem da mesma forma? Essa é a segunda ênfase. A terceira ênfase é o teste da oração. O cristão, muitas vezes, ele vai se indagar: eu posso pedir para Deus andar comigo nisto? Eu posso pedir para Deus que me abençoe enquanto eu pratico isso? O teste da oração, ele revela a nossa capacidade de falar com Deus sobre determinados assuntos. Existem pessoas que não conseguem confiar a Deus todos os assuntos da sua vida. Assim,
A ética cristã procura determinar os princípios para que os crentes no Senhor Jesus Cristo possam se motivar, possam ter uma postura, um comportamento, tanto a nível individual, como também a nível coletivo. E a base para tudo isso é a Bíblia Sagrada. É claro que a Bíblia Sagrada, ela é construída com um pano de fundo de cultura hebraica, né? Cultura dos hebreus. E com o desenvolvimento do cristianismo ao longo dos anos, essa cultura, ela vai adquirindo outros contornos, valores, perspectivas que estão em todo o tempo em desenvolvimento. Então a igreja, no primeiro momento, ela vai se deparar com valores da cultura greco-romana. E ela vai precisar analisar muitas coisas aí diferentes da cultura dos hebreus, por exemplo. Na cultura dos hebreus, um homem poderia casar-se com quantas mulheres ele quisesse. Na nossa cultura, nós temos a monogamia, uma mulher para cada um homem. Então nós temos essa diferença. De modo que a sociedade moderna cristã se vê obrigada a tomar uma nova postura, uma postura inteligível, uma postura coerente com os valores e os princípios de Deus. E essa postura diz respeito a nós mesmos, diz respeito ao mundo aí fora, diz respeito à nossa chamada para sermos a cada dia mais éticos na nossa profissão de fé cristã. Essa foi a nossa aula, né? De número 6. Espero que vocês tenham gostado. Bons estudos!